Oi, meus amores, bom dia! Tudo bem com vocês? Vou iniciar mais um vídeo por aqui. Hoje é sábado, são exatamente quase 7 horas. Eu estou indo pegar a circular, tá muito frio aqui. E a Grazi, como sempre, está atrasada. E, enfim, falta acho que 5 minutos pra circular passar e ela tá enrolando lá, passando maquiagem. E a Lu tá aparecendo ainda, gente, olha isso. Belezinha, mas enfim, coloquei essa blusa aqui, tô com essa calça que não sai do meu corpo mais, eu ganhei da Júlia, aí agora eu não tiro ela, porque ela vai certinho, sabe? Ela não fica caindo nem nada. Hoje não tem ninguém trabalhando aqui, construção, não tem ninguém trabalhando, mas se você quer um vídeo para queda, seja muito bem-vindo, tipo, se inscrever aqui embaixo, deixar aquele like, é super importante. Tô indo lá dar um jeito na minha sobrancelha, que tá com uns pelinhos, e a Rena saiu. E a Grazi não veio ainda. Ainda vai aparecer o celular. O que que ela tá trazendo? O que que é isso? Olha lá. Mas é isso. Vocês vão voltar com o pai. Volta só amanhã. O que que você tá trazendo? Meu exame que você não pegou. Pra que você quer seu exame? Mas hoje não tem. Não tem? Não. Hoje é sábado, não abre. Só se comprar. Já toma então. Ué, eu não sabia porque você tava trazendo isso aí. É só segunda-feira que vale isso daí. Dia de sábado ninguém trabalha nesses negócios. Olha lá, oi Grazi. Oi, ai que frio. Eu tô frio na perna, esses buracos aqui, ó. Não adianta nada, meu pai, você fala que eu tenho carça rasgada, mas a outra carça que eu tenho lá não fica bonito. Calça, não é carça, é feia a carça. Tá com 20 real aí, né? Olha lá, ó. Ai meu Deus, o circular já tá lá, eu vou cair, eu tô de bota hoje. Vambora. É quando vai ver nós. Aí uma capuzada aí, o cachorro. Cadê o Bé? Ele vai ver nós, tá dormindo. Tem um cabritinho aqui, ele vê nós, ele já vai chamar a mãe dele. Ele fica, Bé! Eu não vou ver nós passando aqui. Oi, vocês vão esperar nós? Vocês são filhos de bonzinho? Tá dormindo. Toda vez a gente passa aqui, ele grita. De tarde, toda vez. Ele não pode ver nós, que ele sai gritando a mãe dele. Mas é isso, gente. Depois eu falo melhor com vocês. Agora tem que dar uma corridinha. Mas acho que já viu a gente. Não sei. Olha lá, circular. Ai, circular. Espere a gente. Porque depois pra descer, a gente vai vir lotada. E eu tô com a bota da Grazi, que já desamarrou o cadarço umas 10 mil vezes. Que nem precisa desamarrar o cardaço, por que que você desamarrou? Não, mas tava desamarrado. Eu vi desamarrar o cardaço, isso aí, eu tava de parado. E lembrando, essa bota aqui, ela é maior que o meu pé. Ela tá dançando lá dentro. E a minha bota machuca. Por quê? Ela usa 37. Eu tenho uma pessoa na circular. E eu uso 35. Tem uma pessoa na circular. Ai, que bom. Vai pegar aquele bônus. Ó a lua. Lá fica cheio de rato lá, ó. Mas é isso, vamos esperando nós. Beleza. Chegamos aqui, vamos direto pegar o resultado do exame que ela fez aquele dia. Que ela ficou morrida, dormindo, que eu gravei até pra vocês ela dormindo. Olha. Você vai vendo no vídeo. Mas enfim. Eu tô com a orelha doendo. A Grazi vem falar que eu bati minha cabeça. Agora eu não sei se eu bati minha cabeça ou bati meu piercing. Da minha orelha. Nossa, deu uma papada no meu... E ela deu risada. Veio dela me acordar pra ver se eu tava tudo bem. Ela nem deu moral pra mim. Ficou rindo de mim. Eu nem sei, eu descobri hoje cedo que eu tinha batido minha cabeça. Mas é isso. Eu vou terminar de editar um vídeo aqui pra vocês, ver se eu consigo subir ele hoje já. E daqui a pouco a gente vai lá na Roberta fazer minha sobrancelha. Mas o exame acho que vai dar até tudo bem, né? Em nome de Jesus, amém. Esse exame eu acho que. Esse exame aqui já deu tudo pra mim. Deu tudo bem pra mim. Vamos ver agora, né? É.
Tem que ver esse negócio de diabetes estacional, porque desenvolve depois de um tempo, né? Então, é. O outro deu merda. Eu tenho que conversar com a mulher sobre isso. É, aquele de urina, sabe? Deu alto de novo. Eu costo. É, tinha que dar... O neném não deu nada. É, tinha que dar 10 mil. O hemograma lá é do neném, não é? Não, é seu. É meu? É seu. E tem o... O que é do neném, então? Ai, eu tô correndo na outra escola. Não dá. O que é meu, então? Dele, então? Nada, é tudo vocês duas. É um corpo só. Mas é isso. Daqui a pouco eu volto a falar com vocês. Aquela que vem pegar o exame e já vem comer. Olha o que, que tem. Tem bolo. Tem bala. E esse negócio aqui, bolacha. E o chá e o café. E ela já aproveita, né? Tem que dar pra Aira, que a Aira tá com fome. Ontem eu fiquei conversando com ela o tempo todo. Ela só respondia e eu ficava chutando. Quando ela concordava, quando ela não concordava, ela não chutava, não. Mas é isso. É, o meu pai falou que ia pegar o rei pra bater na bunda dela. Ela não quis chutar, não. Porque ele vai ter que carregar 5 kg de ração de quantia. Nossa, é verdade. Mas tem que pegar 5 kg de ração de... Misturada? Misturada. Não, não é misturada. É misturada? Não, é temperada. Tu não, que falou. Eu vou ter temperada porque eu falei ontem. De tempo do que é. Tem que comprar ração pra galinha hoje. Isso aqui é temperada. Eu nem sabia que existia ração temperada. Acho que deve ser com, sei lá. É, eu sei como é que é. Eu falei, comprou esse dia. Misturada? É. Tem cheiro de alguma coisa? Não, é ração. É. É meio milho? É quirera misturada com Dragonite lá. Ah, tá. Tamo indo aqui, passei lá na feira. Feira não, é praça, onde minha prima tava, daí eu comecei a conversar com ela. Aí agora eu tô indo ali. Antes era 9 horas, era 9h30 que a Roberta tinha marcado. Aí daqui a pouco ela marcou 9 horas, aí ela falou assim, tu pode vir 8h30. Agora eu tô indo lá. Agora é 8h20, chega mais cedo. Ô, Roberta! Vou mostrar onde que é ela que ela atende. Oi, ela tá... É aqui, gente, ó. Ela tá reclamando porque a Aira tá fazendo arte na barriga dela. Ó. Bem na esquina, tá vendo? Tem o... Como é que chama o nome? Aquele ali, Avenida? É. Avenida, o velório, aí passa e é aqui, ó. Vou gravar da cabeça, eu tô mostrando onde que é. Enfim. Tá vendo nada? Ô, aquele lá é o quê? Que carro é aquele? Olha que carro legal, gente. Ai, Ford Ka, é uma mantinha. Ué, parecendo que esse carro de corrida. Pegou uma mantinha, ele Ford Ka. Aqui, gente, o negócio da Roberta, o espaço da Roberta. Mostrar pra vocês, tem bastante gente que não conhece. Eu acho que essa rua aqui é 7 de setembro, não é? Eu acho que é. Não tem nem nome, não. Não. Ó, mas ó. Tem campainha aqui? Foi tirado. Eu ia apertar a campainha. Nem precisou. Tô aqui. Oiê. Tudo bem? Gravei um pouquinho de um vídeo pra ir pro Instagram. A gente vai fazer a sobrancelha. Sim, a minha sobrancelha tá um pouco feia. Não tá tão feia porque ela colocou a mão. Porque da última vez, meu Deus. Tava feia a situação. Aqui é a rua 7 de setembro? É que é, 7 de setembro. Tá, eu tava falando, ah, aqui é a rua 7 de setembro, a Grazi, eu não sei, não tá escrito nada. Aqui então, é. Então, gente, aqui é a rua 7 de setembro. 541. Isso mesmo. No centro. No centro. É pertinho da avenida, tem a avenida, passou, já é aqui. É bem pertinho, bem facinho de achar. Sim. É com a Moraes da Rocha, essa daqui de esquina.
Sim. É facinho. O contato dela tá, como eu mostrei pra você. Eu não sei se eu mostrei. Eu nem cheguei a mostrar. Eu mostrei no Instagram. Eu acho que, não. Eu acho que eu só mostrei no Instagram. Mas eu vou mostrar pra você certinho o contato. Vou deixar o Instagram da Roberta aqui também. É só chamar. Ela faz o que tanto? Faço estética, facial, corporal, sobrancelha. Praticamente tudo. Quase tudo. Faz o bumbum crescer. É. Faz modeladora. Faz de tudo. Um monte de coisa. Um monte de coisa. E ela vive fazendo combo também lá no Instagram. Promoção. Vocês podem aproveitar, gente. É, gente. Olha lá, a Edneia chegou. Lá. Vai lá buscar a roupinha, Graça. A gente ganhou. A gente não, né? A Aira ganhou. E ó, vou mostrar aqui pra vocês, que eu acabei não mostrando. Deixa eu ficar aqui. Eu quero ver. Ó, esse é o número da Roberta, ó. 43998309160. O Instagram dela, mas vai estar linkado aqui embaixo. E o e-mail também, ó. Tudo que ela faz. E agora é isso. Vamos lá. Roberta Constuchenko. Vamos. Gente, ó como é que tá. Tá com os pelinhos assim, ó. Eu não sei porquê, mas minha sobrancelha acaba aqui, mas o pelo vem até aqui, ó. Não entendo, não. E ela é bem ralinha. Ó. E eu vim mostrar pra vocês o depois. Né, dona Roberta? É, ué. Que cor que é o natural, você vai ver? Sei não. Sabe? Não, é essa aqui. É bonito. Vou deixar crescer também. Você sabe de coisa pra crescer cabelo? Não. Vitamina? É. Esses aqui, ó. Fofura. Bonitinho? Fofinho. Gente, olha. Olha como é que ficou o resultado. Sinceramente, eu estou apaixonada. Amei. Arrasou, Roberta. Vou mostrar certinho. E o que, que eu pedi pra Roberta? Cadê ela? Eu pedi pra ela fazer café pra mim. Porque tem os negocinhos de café aqui, ó. Também quero. Ó. Café, café da Fepela. Eu quero café. Não sei. Tá ali de baixo. Lá debaixo da mata tem lixo. De café. Gente, ó, agora mostrando certinho pra vocês. Ai, eu precisava disso. Minha autoestima volta. Quando eu faço essas coisinhas, minha autoestima volta. Aí agora eu vou tomar meu café. Depois eu vou dar uma voltinha na feira. Tá até a hora de ir embora. Mas olha que belezinha que minha irmã tava mostrando pra mim. Gente. Ficou um arraso, Roberta. Você arrasou. É? Olha no vídeo, olha como é que ficou. Ficou bonito, né? Combinou? Ficou lindo. Hã? Meu umbigo tá saindo pra fora. Meu umbigo tá saindo pra cá, não. Mas não vai ser aquele umbigo feio, né? Não, vai sair só. Combinou com o cabelo? Combinou, eu amei. Tava precisando, meu estima tá baixo. Tá, precisando. Meu estima tá muito baixa, gente. Aí fazendo a sobrancelha, parece que... Aí depois a gente vai fazer mais procedimentos. Eu vou mostrar pra vocês. Fazer muita coisa agora. É isso aí. Fazer massagem. É, precisando. Não, é massagem modeladora que vai... Vai doer. Fazer. Eu falei pra ela que eu tô com ruga. Ela falou, dói, viu? É. Dói muito. Eu falei, tem pessoa. Dói. Dói bastante. Então, né? Porque eu tô com umas ruguinhas aqui, ó. Uhum. Pé de galinha. Nem sei que eu dou muito pra ver a ruguinha. Tem você aqui, ó. Eu tava mostrando pra eles a Carça, que a Aira ganhou. Você quer tomar? Mostra a brusa. Gente, ó. A blusa. A blusa e a Carça. Que belezinha. Eu sei que é calça, tá? Eu falo Carça porque
Que não é no interior. Não é no interior. Deve falar Carça. A gente fala interior. Interior. Tem um monte de roupinha. Deixa eu mostrar aqui pra ela. Pra eles. Ó, gente. É que eles pediram pra... Ah, é um bode! É? Eles pediram pra ver tudo. Daí por isso que eu tô mostrando, Roberto. Isso é um curioso. Você é curioso? Eu também sou. Você é? Eu sou. Eu dou trabalho pra ela. Eu quero café. Café. Então parece que não tomou café. Ah, ela ganhou esse aí também. Colônia, mamãe e bebê. Deixa eu cheirar. Olha que cheiro gostoso. Vai ficar celosinha, vai ficar celosinha. Nossa, delícia. Vai ficar até celosinha, aquela. Vai ficar celosinha. A mãe, né? Eu passava em mim também. É muito gostoso. Em casa, chegando em casa, a gente mostra melhor pra vocês. Que agora eu vou no banheiro. Aí, ó, ela não deixa eu ir no banheiro. Ela fica mostrando as coisas. Ah, isso aí é o quê? Pitoco? Não sei lá. Ai, que bonitinho. É estranho esse chifre, né? Nossa, é mesmo? Tem chifre? Ah, a roupinha tem chifre? Tem chifre? Olha, olha aqui. Parece um boi. Virou boi, agora deixa pequenininho. Tem chifre. Até a próxima. Até. Aqui, gente, eu vou deixar o Instagram dela pra vocês seguirem. Qual que eu caí? Eu vi que tinha isso aqui. E é isso, vamos lá. Ela gravou até um vídeo pro Quai comigo. É toda atriz. É isso, tchau. Tchau. Vamos aqui pra ver roupinhas de neném, fraldinha, porque a Era tem pouco, né? Essas com fita 45. Cadê a neninha? Eu botei essas duas e aquela da vitrine. Ah, eu queria uma coisa mais colorida. O que você achou? Bonitinho, fofinho, não? Eu queria uma coisinha mais colorida. Não. Que fofinho. Depois de eu sair da criança até que eu pego. É, gente, é... Comprei... Parece que eu não comprei nada pro meu pai. Eu comprei meia, porque eu sei que ele usa. Meu pai é tipo assim, ele é básico do básico. Então não tem como você pegar e comprar uma roupa chique. Porque o pai não tá nem aí, né, Grazi? Literalmente. Ele pega a roupa velha e sai... Nem não. Aí eu comprei meia, porque eu sei que ele tá precisando. Meia bem quentinha. Uma carteira pra ele pôr as coisas dele. E um boné. Escrito Made in Roça. Só que eu comprei mais pensando que eu quero gravar vídeo no TikTok. Porque agora eu voltei com tudo. Fui banida? Fui, mas agora eu voltei com tudo. Chegando em casa eu vou mostrar pra vocês as coisinhas da Aira. E as coisinhas que eu comprei. Aqui? Não? Com bordadinho. Gente, viemos ver mais roupinhas de neném, né? Que é a Tia Coruja. E a Grazi está apaixonada nas roupinhas. Não dá nem pra ver a cara dela. Que fofura. Amei esse daí. Eu gostei desse daqui. Mostra pra eles, Grazi. Esse daqui não. Não é esse aí mesmo. É esse que eu gostei. Tem brilho. Olha que lindo. Esse aqui é calça mesmo? É a calça. Olha que lindo. Que bolojinho. Estamos aqui esperando a circular. Agora são meio-dia aí. 17. Deixa eu tirar a blusa da cara da Grazi. Eu tô aqui só assim na blusa. Comprei. A gente comprou. O que é negócio? Frango? Por que os dois meninos estão indo pra minha cara? Não sei, não. Eu tô com vergonha nele. Acho que chegando em casa eu mostro pra vocês. Eu comprei. Ai, que peso! Negócio de frango aqui pra frango comer. É mirera? Sei lá. Coisa de comer do frango. É, ração de frango, isso mesmo que a gente comprou. E compramos algumas coisinhas aqui. Mas chegando em casa eu mostro melhor pra vocês. Ai, que fofura, a gente chegando em casa. A gente tá vendo as roupinhas. Olha que belezinha. Mostra aquele conjuntinho direito, aquele primeiro. Tá aqui, né? Eu achei coisa mais fofa. Olha essa calça. Olha isso, detalhezinho. Olha o passarinho falando. Veio esses negócios de troca, ó, tá vendo? Eu tô dobrando roupa aqui. Veio, ó. Veio esse alguns. Esse daqui. Não, veio cinco. Veio cinco? Cinco. Seis com esse aqui. Ah, tá. Veio, ó. Primeira troca, segunda. É. Quarta troca, terceira troca. E primeira. E primeira. A segunda deve estar lá dentro. Veio, e essa aqui é a quinta troca. Quinta. Achei de roupa.
mostrar tudo pra vocês, que eu sei que vocês gostam. Tem esse aqui. É bem... quentinho. Quente, mas é, muito, é grande. Vai demorar a usar. Vai usar, vai estar frio. Ah. Porque aqui no Paraná faz um frio. Ai, meu Deus. Que tamanho de calça. Ai, tem outra blusinha. Ai, que é bonitinha. Que cor bonita. Que fofa. Tem esse aqui que eu acho até bonitinho, blusinha de frio. Moletomzinho. Ai, que tamanho. Meu Deus, que fofura. Acabou? Esse aqui também que eu mostrei aquela hora pra vocês. Ai, meu negocinho. É muito cheiroso. Eu vou comprar esse aqui, eu choro. O que, que é esse? Ah, teu remédio. Aqui é as touquinhas. Que fofinha. Essa. Ah, tem bastante luvinha. Nossa, tem bastante luva mesmo, literalmente. Touca. Nossa, a touca vai usar tanto quando tiver frio. Ela vai nascer no calor, mas vai ajudar tanto. Ai, que belezinha. Igualzinho aquele macacãozinho que você comprou. Que bonitinho. Nossa, que tanto de meinha. Eu tô vendo que luvinha. Que bastante luvinha. Ai, socorro. Um monte. Ó, esse aqui é sapatinho. Tem um que vem, é, os dois igual. Esse daqui, ó. Sapatinho e a luvinha. A luvinha. Esse aqui também. Eu queria entender esse aqui, ó. Porque, ó. É um sapato. Sapatinho. Aham. Sapato. Então, o par dele é esse aqui, ó. Luvinha. É. Eu queria entender só. Aquelas roupas que tá lá, gente, que eu tava dobrando e coloquei lá. Vou ter que guardar no guarda-roupa. A gente recolheu ontem. Ó, esse aqui é a luvinha. Tem, deixa eu ver, duas luvinhas, dois sapatinhos, três sapatinhos, luvinha e luvinha. Ai, meu Deus, eu que achei, eu fiquei apaixonada. Assim. Olha esse aqui, gente. Que fofura, RN. É muito chiquinho, muito bonitinho demais. Deixa eu colocar as touquinhas pra cá. Eu já vou afiando a mão. Curiosa, né, um pouco? Olha que belezinha isso daí. É ela que estava mostrando assim de mim, né? É. Que belezinha. Tuti, Tiquim. Yes, baby. Tem esse aqui que eu acho também tão bonitinho. Que linda cor. Aí tem um da Baby Duke. Pequenininho. É de Neia, graças a Deus. A Neia tá ajudando muito. Não dá pra fazer parzinho pra esse aqui. Dá. Deixa eu mudar essa calça. E é isso, eu acho que só. Não tem mais uma coisa dentro. Tem, um negócio branco. Uma brusinha. Que belezinha. Deus abençoe, né, Grazi? Deus abençoe muito. Ah, agora ela tem que lavar. Tem... Aí eu vou mostrar as coisas que eu comprei pro meu pai. Eu comprei esse aqui pro meu pai, ó, made in roça, porque eu também quero gravar vídeo, daí eu pego o dele. Porque a gente tem, mora na, bem dizer, na roça, no sítio. Tem mais aqui, ó, falei que não tinha. Então mostra. Que fofinho. Que belezinha. Aí, agora sim acabou. Agora acabou. Aí, deixa eu ver, esse aqui, né, que eu comprei pro pai e dos pais. Aí, esse aqui que eu comprei pra Luna, barra mãe dela. Ó, que eu acho coisinha mais fofa. Não, eu pensei que era aquele que apertava. Não, que é coisa mais fofa. Eu gostei desse daqui, gente, por causa que é da Mini. Eu sou apaixonada na Mini, né? Aí, esse aqui a Grazi vai mostrar. Abre pra mim, fazendo um favor. Aí eu comprei meia pra Luna, que a Luna perdeu todos, gente, todos os pares. Aí eu comprei mais esse aqui pro meu pai, pro meus pais. E aqui, ó, peguei três desse e uma carteira, que a dele tá velha. E esse aqui foi pra Aira, que eu comprei de presente pra ela. Aí eu pedi uma fofa. Ficou de uma belezinha. Pra quem não sabe, a Aira é minha afilhada também, né? Eu achei muito fofinho.
E essas foram nossas comprinhas de hoje. Acho que não tem mais nada. Acabou, né? Acabou. É isso. Meus amores, eu vim aqui só pra dar um tchau pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de coração. Eu vou mostrar todos os detalhes das coisinhas da Aira. Montando o guarda-roupa, depois que montar, né? Na hora que for colocar as roupinhas, lavando roupinha, tudo certinho. Tem o chá rifa também, quem quiser participar. Só entrar em contato com a gente. Quem mora longe pode mandar por Pix. O primeiro lugar vai ganhar R$100 e um brinde. E o segundo lugar você ganha R$50. Aí você escolhe o número, você pode, se você mora aqui e você quiser mandar uma fralda e o mimo, pode mandar também. Se quiser mandar por correio também pode. Vocês só escolhem um número e falam pra gente. Enfim, vai até dia 10 do 10 de outubro, né? Isso mesmo. Mas é isso, gente. Um beijo. Meu pai amou o boné, não tira da cabeça mais. Já deixou o boné dele de lado. Mas é isso, tchau, tchau, filho com Deus. As coisas simples, às vezes, encantam mais que as coisas caras. Um beijo.